Olá pessoal, aqui quem fala é Ailton do Amaral com mais um vídeo para vocês. Dessa vez eu quero colocar um assunto bastante interessante. Eu quero falar do bode na maçonaria. Pessoal, antes de começar o nosso vídeo, eu quero lembrar a vocês que existe um site chamado ajashop.com.br. Esse site é o meu site onde eu divulgo meus trabalhos, onde eu divulgo os meus cursos e divulgo também a parte de prestação de serviços de autoconhecimento, como mapa astral. E até mesmo uma consultoria holística, onde você pode tirar suas dúvidas pessoalmente comigo em um hangout particular com 1 hora de duração. Além disso, temos diversos produtos para a área de ocultismo. Eu tenho incensos, eu tenho porta-incensos, eu tenho uma série de produtos que podem aí também te ajudar nos seus rituais. Dê uma olhadinha lá, dê uma pesquisadinha lá, ajashop.com.br. Por que que a maioria das pessoas fazem essa associação do bode com a maçonaria? Existem N lendas a respeito desse assunto. Se eu fosse ficar aqui falando de todas as lendas da associação do bode com a maçonaria, eu ficaria aqui durante horas falando de lendas diferentes. Eu pretendo, pelo menos, falar de principais lendas e talvez as principais causas dessa conversa toda aí da ligação de bode com a maçonaria. Uns dizem que antigamente, há diversos séculos atrás, quando os maçons iriam marcar a reunião, eles colocavam um bode, penduravam o sino no bode e soltavam o bode correndo pela aldeia, né, pela cidade. Então esse tocar do sino, o badalar do sino, ele avisava aos irmãos que naquele dia haveria sessão de loja. Existem aí outras lendas, uma lenda bastante interessante que falam que a associação do bode com a maçonaria se dá em virtude da rusticidade do animal. Bode é um animal que sobrevive a diversas intempéries, ele vive em qualquer lugar, ele come qualquer coisa, é um animal que tem uma característica de sobrevivência muito grande. Isso pode ser comparado com a maçonaria nos tempos em que a maçonaria vivia aí sujeita a perseguições de igrejas, perseguições de seitas fanáticas, né? E também de perseguição de governos totalitários. A gente sabe que os governos comunistas perseguiam a maçonaria, os próprios nazistas jogaram muitos maçons aí em campos de concentração. Ou seja, qualquer país em que haja um governo totalitário, um governo ditatorial, é claro, a maçonaria não é permitida. E ela sobreviveu, assim como sobreviveu na Alemanha durante a perseguição dos nazistas. A maçonaria deixou de adotar o símbolo do compasso e do esquadro e passou a adotar o símbolo da Edelweiss, né, de uma flor característica aí da Alemanha. Ou, em alguns casos, utilizavam a rosa como um símbolo, que nós sabemos que a rosa, durante muito tempo, ela foi vinculada a segredo. Tudo aquilo que está sob rosa está sobre segredo. Agora, tem uma história que eu acho bastante interessante, talvez mais coerente sobre a associação da maçonaria com bode, é de um conto que fala que a origem data de 1808, né? Porém, para saber o significado dessa coisa do bode, desse início do bode de 1808, nós temos que voltar no tempo. Por volta do ano 30 depois de Cristo, vários apóstolos saíram para o mundo para divulgar o cristianismo. Alguns foram para o lado judaico da Palestina e lá notaram que era comum ver um judeu falando baixinho ao ouvido de um bode, animal até hoje muito abundante naquela região. Procurando saber o porquê daquele monólogo, foi difícil obter resposta,
porque ninguém dava informação. E com isso, aumentava ainda mais a curiosidade daqueles representantes cristãos em relação a essa história do bode. Até que Paulo, o apóstolo, conversando com o rabino da aldeia, o rabino falou que aquele ritual era usado para a expiação de erros. Fazia parte da cultura, principalmente do povo judaico, de contar a alguém da sua confiança quando cometia faltas, acreditando com isso que se outros soubessem, ficariam mais aliviados junto à sua consciência, pois estaria dividindo o problema, né? Estaria desabafando. Mas aí o apóstolo perguntou assim, mas por que bode? E por que o bode é o seu confidente? A resposta foi, como o bode não fala, o confessor ficava ainda mais seguro de que seu segredo seria mantido. A igreja, 36 anos mais tarde, introduziu então um confessionário, né? Juntamente com um voto de silêncio por parte do padre confessor. É claro que essa confissão fazia parte aí de algum interesse da igreja, é claro que o Papa tinha esse poder de quebrar o voto de silêncio desse seu confessor. Então era uma forma da igreja ficar com seus adeptos sob uma espécie de controle. Nesse ponto, a história não conta se foi o apóstolo que levou a ideia aos seus superiores da igreja. O certo é que essa coisa de você desabafar, né, os seus problemas faz muito bem para as pessoas. Então, com esse ato do confessionário, é claro, aliado aí ao voto do silêncio, o povo passou a contar as suas faltas e a igreja ficou mais poderosa ainda. Na atualidade, com a confiança duvidosa, né, em função de escândalos aí de alguns padres e a própria história da igreja, que, né, não corroborou muito para a segurança disto, né, diminuíram os confessores, é claro, diminuir os confessionários. Embora hoje em dia tenha aumentado muito o número aí dos divãs de psicanálise. Então o padre hoje em dia foi substituído aí pelos divãs. E aí a gente começa a entender por que aparece tanta sigla de doença psicológica. Mas bom, mas isso também não faz parte do assunto, eu estou aqui divergindo. Então voltemos lá em 1808, na França de Bonaparte, que após o golpe de 18, né, pro Mário, se apresentava como um novo líder político daquele país. A igreja, sempre oportunista, uniu-se a ele e começou a perseguir todas as instituições que não fossem do governo ou dela própria. Assim, a maçonaria, que era o lugar onde tinha livres pensadores, né, teve aí todos os seus direitos suspensos e seus templos fechados e proibida de se reunir. Porém, alguns irmãos, na clandestinidade, se reuniam tentando modificar a situação do país. Nesse período, vários maçons foram presos pela igreja e submetidos aí a terríveis inquisições. Porém, a Inquisição, que se saiba até hoje, não encontrou nenhum covarde ou delator entre os maçons. Chegou um ponto de um dos inquisidores dizer a seguinte frase a seus superiores: "Senhor, estes homens parecem bodes. Por mais que eu os flagele, não consigo arrancar-lhes nenhuma palavra." A partir dessa frase, todos os maçons tinham para os inquisidores a denominação de bode, ou seja, aquele que não fala, que sabe guardar segredo. É lógico, gente, que existem diversas outras histórias denegrindo a maçonaria, dizendo que não, isso é coisa do demônio, que maçom tem parte com o demônio e tudo mais. Bom, isso aí, gente, infelizmente existem aqueles inimigos da maçonaria que ou são motivados por inveja ou são motivados por lavagem cerebral. E nós tivemos diversos papas que realmente perseguiram bastante a maçonaria. A gente tem, por exemplo, Pio IX. Ele tinha um ódio anticristão muito grande contra a maçonaria. Ele mostrou-se bastante rancoroso com a instituição. Chamava-se Giovanni Ferretti Mastai. Ele foi maçom, tendo pertencido ao quadro de obreiros da Loja Eterna Cadena de Palermo, lá na Itália. Sob o número 13.715, foi arquivada em 1839 na loja Fidelidade Germânica, no Oriente de Nuremberg, uma credencial de que foi portador o irmão Giovanni Ferretti Mastai, devidamente autenticado com o selo da loja perpétua de Nápoles. Como irmão, como maçom, Giovanni Ferretti Mastai foi recebido na loja Fidelidade Germânica. Esse irmão Ferretti, ou Papa Pio IX, nasceu em 1792, passou 2 anos no Chile, servindo como secretário do vigário apostólico Masi, foi arcebispo de Spoleto em 1827,
bispo de Imola em 1832 e foi elevado a cardeal em 1840, eleito papa em 1846. Confrontando-se as datas, verifica-se que em 1839, quando o irmão Ferret foi fraternalmente recebido na loja maçônica na Alemanha, ele já era bispo. Ascendendo a papa, Giovanni Ferret Mastai, né, o Pio IX, traiu seu juramento, feito na loja maçônica com a mão sobre o livro da lei, e honrou a maçonaria com seu ódio, culminando com a publicação, em 8 de dezembro de 1864, do Sílabus, em que amontoou todas as bulas papais e encíclicas contra a maçonaria de que fizera parte. A loja Eterna Cadena, filiada à Grande Loja de Palermo, em 26 de março de 1846, considerando esse procedimento condenável do irmão Giovanni, resolveu expulsá-lo como traidor, depois de convocá-lo para defender-se. Sua expulsão foi determinada por Victor Manuel, rei da Itália e de toda a península e grão-mestre da maçonaria da Itália, que decretou mais tarde, em 1865, sua expulsão da ordem por ter excomungado todos os membros da maçonaria. Sua expulsão pelo rei italiano e grão-mestre foi classificada como perjuro. A Igreja Católica tem sempre procurando ocultar esse episódio. Pio IX, que tão ferozmente investiu contra os maçons, sobretudo na Itália, foi feito prisioneiro em 20 de setembro de 1870 pelos patriotas que lutavam e conquistaram a unificação italiana, tendo à frente vários maçons, inclusive entre eles Garibaldi, Mazzini, Cavour, Manzoni e outros mais. Apesar de heróis inimigos da maçonaria, Pio IX foi tratado com consideração por seus aprisionadores, que eram maçons. Viram nele o antigo irmão transviado e, embora fosse ele um perjuro, prevaleceu sempre o princípio sagrado da fraternidade. Essa lição de fraternidade, ela foi belíssima. É uma coisa que faz parte bem da maçonaria. E consequência da bula Sílabus de Pio IX contra a maçonaria é que surgiu no Brasil aquela rumorosa questão dos bispos, também denominada questão episcopo-maçônica, quando o bispo de Olinda, o Dom Vital e Dom Antônio Macedo, que era bispo do Pará, pretenderam que o Sílabus sobrepusesse as leis civis brasileiras, exigindo que as irmandades religiosas eliminassem do seu seio numerosos maçons católicos que compunham. Então já é daquela época que os políticos, né, as autoridades tentam virar as leis do jeito que eles querem, né? Como acontece hoje. Mas as irmandades naquela época, diferente de hoje, né, que o povo está aí quieto, não está fazendo nada, naquela época as irmandades reagiram e recorreram à justiça, tendo ganho a causa. Os bispos não acataram a decisão da justiça, foram julgados e condenados a 4 anos de prisão com trabalho forçado. Um ano e pouco depois, o Duque de Caxias, que era maçom, presidente do Ministério do Segundo Império, anistiou-os. Esse é um episódio maçônico, dentre outros, que existiam diversos papas que eram inimigos da maçonaria. Por exemplo, o Papa Leão XIII foi um adversário ferrenho da maçonaria. A Igreja Católica, historicamente, já se opôs radicalmente à maçonaria devido ao que eles chamavam de princípios anticristãos. Os humanistas, os iluministas, que eram aí adversários da Igreja, tendo iniciado a sua longa história de condenação pública, quando o cardeal André Hercule de Fleury, primeiro-ministro de Luís XV, né, em 14 de setembro de 1737, proibia, naquela época, todas as reuniões secretas e especialmente a formação de associações, qualquer que fosse o pretexto e qualquer que fosse a denominação. É claro que os maçons entraram nessa brincadeira. Depois também vai ser a vez do Papa Clemente XII, que em 28 de abril de 1738 proibiu os católicos de se tornarem membros de lojas maçônicas através da bula In Eminente Apostolatus Specula. Essa bula dizia o seguinte, abre aspas: assim, estas citadas sociedades ou convenções têm causado na mente dos fiéis a maior suspeita, e todos os homens prudentes e íntegros têm apresentado o mesmo juízo sobre eles como sendo pervertidos e depravados. Pois se eles não estão fazendo mal, então não deveria ter um ódio tão grande da luz. Fecha aspas.
Então a Igreja Católica assinalava desse jeito a incompatibilidade entre o juramento e o segredo das obediências maçônicas e a condição de cristão integrado na Igreja Católica Romana. Após essa primeira condenação, surgiram mais de 20 outras condenações, gente. Entre elas, as que fazem referências desfavoráveis à maçonaria, enumerem-se as seguintes bulas. Providas Romanorum, de Bento XIV, em 1751. Ecclesiam a Jesu Cristo, de Pio VII, de 1821. Quo Graviori a Mala, de Leão XII, de 1825. Tradite Humilitate, de 1829. Literis Atero, de 1830. Pio VIII, de Mirari Vos, de 1832. De Gregório XVI. Que Pluribus, em 1846, Quibus Quatisquis Males, de 1849, Quanta Cura, de 1864, Multiplicis Inter, de 1865, Apostolicis Sedis Moderatone, de 1869, Et Simulta, 1873, Et Simo, de 1882, de Pio IX, Humanum Genus, de 1884, Officio Santissimo, de 1887, Dalauto del Apostolico Seglio, de 1890, Inimica Vis, de 1892, Custode della Fé, de 1892, Preclara, 1894, Annum Ingresse, de 1902, de Leão XIII. Se vocês verem essas bulas, Pio IX escreveu bastante dessas bulas, né? Então Pio IX foi considerado, sim, um dos maiores opositores da maçonaria. Muitas, conforme é possível perceber, foram escritas por esse último Papa Leão, que foi um dos mais ferrenhos opositores dessa sociedade secreta, e sua última condenação data de 1902, na encíclica Annum Ingressi, endereçadas a todos os bispos do mundo, que alarmava a necessidade de combater a maçonaria, opondo-se radicalmente a ela. Em 2007, o Vaticano, através do regente do Tribunal da Penitenciária Apostólica, o bispo Gianfranco Girotti, numa declaração após uma conferência intitulada A Maçonaria e a Igreja Católica, que teve lugar na Pontifícia Faculdade Teológica de São Boaventura, em Roma, lembrou que a Igreja sempre criticou as concepções e filosofia da maçonaria, considerando-as incompatíveis com a fé católica. Fez referência à declaração de alguns sacerdotes que publicamente se declararam membros da maçonaria. Nomeadamente, um padre de 85 anos de idade, que se chamava Francisco Esposito Rosário, pediu a intervenção dos seus superiores diretos, sem excluir que a Santa Sé possa vir a tomar medidas de caráter canônico. Apesar disso, as acusações sobre Paulo VI, né, que já é da mais ou menos recente, e alguns cardeais da Igreja relacionados com as determinadas lojas maçônicas. Entretanto, todas elas carecem de provas. A condenação da Igreja é forte e não muda ainda que membros do clero tenham alguma forma se associado à maçonaria. Então, até 1983, pasmem gente, 1983, a pena para os católicos que se associassem era de excomunhão. Desde então, a pena é um interdito, né? Afastando o fiel da recepção dos sacramentos, né? Principalmente confissão, eucaristia, aquelas coisas todas. Agora, a gente tem que entender o seguinte, que no Brasil Império havia clérigos maçons e a tentativa de alguns bispos de adverti-los causou um importante conflito conhecido como questão religiosa, né? Isso está na história do Brasil. O principal dos bispos dessa época foi Dom Vital, bispo de Olinda. O Dom Vital recebeu forte apoio popular, mas ele foi preso pelas autoridades imperiais, notoriamente favoráveis à maçonaria. Após ser liberto, foi chamado a Roma, onde foi congratulado pelo Papa Pio IX por sua brava resistência e foi recebido paternalmente com alegria, né? O Papa, comovido, só chamava de mio caro Olinda. O Papa, ele tinha uma mensagem bastante interessante que dizia assim: queridos filhos, a maçonaria, com a sua tática enganadora, trabalha os ocultos para destruir minha Igreja. Sabei, meus filhos, não há salvação para os que fazem parte da maçonaria, pois eles são seguidores de Lúcifer. As pessoas que desejam a salvação obterão servindo apenas a Deus e não a Deus e ao diabo. Ficar em paz. Isso é coisa de toda a religião, né, gente?
infelizmente, né, se você não é por mim, você é contra mim. Aquela coisa binária das religiões. Carlos José Boaventura Kloppenburg, bispo católico brasileiro, nascido na Alemanha, ele foi bispo emérito de Novo Hamburgo e uma de suas obras, intitulada A Maçonaria do Brasil, Orientação para os Católicos, faz algumas divergências do catolicismo contra a maçonaria. Como nós vemos, gente, infelizmente a maçonaria tem muitos inimigos. E a todos esses inimigos católicos se juntaram, é claro, os islâmicos e se juntaram os evangélicos. Então a maçonaria tem muitos inimigos. E nessa grande manada de ovelhas que são contra a maçonaria se juntaram também aqueles invejosos, né? Aqueles que querem entrar na maçonaria, mas não conseguem. Aqueles falsificadores, como por exemplo de algumas igrejas evangélicas, que falsificam depoimentos dos tais ex-maçons grau 33, que aparecem muito aí pela internet, né? E realmente desconhecem totalmente o que é a maçonaria. Vida longa e próspera, Ailton Alt.